família mineira, sejam bem-vindos ao nosso canal. E eu tô aqui com mais uma receitinha maravilhosa, trazendo uma receitinha maravilhosa pra vocês. Bom, gente, eu não sei na casa de vocês, mas na minha, o pessoal gosta muito de bolo de cenoura com cobertura de chocolate, né? E pra muitas mulheres, assim, digamos, que não tem muito dom pra cozinha, ou talvez nem goste de cozinhar, o bolo acaba saindo ruim. Eu tenho uma amiga que chama Paula, ela sempre fala, eu já tentei, Janaína, fazer o bolo e não consigo. Meu bolo fica que estacar na testa, assim, de um boi, morre. Mas eu vou passar essa receita aqui bem facinha no canal pra vocês. E pra Paula também, um abraço, Paula. Assista o meu vídeo pra você aprender a fazer o bolo de cenoura com cobertura de chocolate. Os ingredientes são muito fáceis, muito pouco ingrediente, muito fácil. Eu vou agora dar uma dica pra vocês ao fim, pra vocês verem como é que o bolo fica bem fofinho e bem gostoso, tá bom? Desde já eu vou agradecendo vocês. Um abraço, não liguem para minha touca, porque tá muito frio aqui. Minha cozinha é aberta, tá quase de ano aqui, tá muito frio. E eu coloquei essa blusa porque tá muito frio. E é isso, pessoal. Vou passar certinho os ingredientes. Se vocês quiserem, vai ficar na descrição do vídeo a receita. Pra quem é amante do bolo de cenoura, vem comigo que eu vou ensinar uma receita facinha e gostosa. Vamos lá? Bom, você vai precisar de uma forma untada com manteiga. E eu joguei um pouquinho de farinha. Mostra, Kaique. Deixei a forma untada. Primeira coisa. Daí você vai precisar de 2 copos de farinha de trigo. 2. 1,5 copo de açúcar. 1,5 copo de açúcar. Eu medi desse descartável aqui. Deu certo. Dá 1/2 xícara de açúcar. Dá 2 meias xícaras de açúcar. Que dá no total de 1, mas eu coloquei 1,5 copo, tá bom? Você vai precisar de 1/2 copo de óleo. Óleo mesmo, esse óleo de cozinha. E você vai precisar de 1/2 xícara de leite. Era 4 ovos, mas eu só tenho 3 aqui na minha casa. Então, eu vou usar só 3, tá bom? Não tem problema. Aí, você vai precisar de 3 cenouras. Grandes, assim, eu coloquei 2 grandes e 1 média. Mas o certo é 3 cenouras grandes, mas dá pra fazer, normal. Tá bom? A farinha de trigo que eu tô usando é com fermento. Essa moinho aqui, eu sempre uso dela. Eu uso bastante, tem outro pacote que acabou, mostra aqui, Kaique. Né? E agora, pessoal, eu quero deixar uma coisa clara pra vocês, que essa receita aqui é da minha amiga Rosângela, tá? E eu sempre fiz esse bolo de receita dela e deu certo. E agora eu vou passar o bolo da Rosângela pra vocês aqui no canal. Acompanhem aí, gente, certinho, passo a passo, que vocês vão saber fazer. Tem gente que pega na descrição, mas tem que assistir o vídeo, porque assim vai ficar mais fácil. Amantes do bolo de cenoura com caldo de chocolate, venha comigo que eu vou ensinar vocês. Bom, gente, no liquidificador a gente vai cortar a cenoura. Eu vou cortar ela aqui tudinho, depois eu volto aqui, tá bom? Bom, pessoal, voltamos com o bolo de cenoura. Agora a gente vai colocar os líquidos. A cenoura já está aqui. Cortei em cubinho. Agora a gente vai adicionar o leite. Mostra aqui, Kaique. Vai ficar bem claro para as pessoas fazerem o bolo certinho. Principalmente a minha amiga Paula, que quer fazer bolo e não tá conseguindo. Aí, pessoal, agora vai o óleo. Vou deixar escorrer um pouquinho. As coisas tá caras, né? Tem que deixar escorrer. Aí. Agora vamos o ovo, 3 ovos. Na receita da minha amiga Rô é 4, mas eu não tenho aqui. Embora eu tenha um sítio, tem galinha, mas elas estão de greve por causa do frio. Elas não estão botando, elas estão dormindo nesse momento. E agora, pessoal, a gente vai bater esse aqui pra depois pôr o açúcar. Vamos bater, Kaique? Bora lá? Vou dar uma puxadinha aqui, ó. Pra ir batendo certinho, ó. Meu liquidificador é meio fraco, mas ele dá conta. Só desligando, ó. Agora vamos ver se ele consegue.
Ué? O que que aconteceu? O que que ele tá vazando? Um imprevisto? Não. Não sei de onde que surgiu isso aqui não, Kaique. Eu, hein? Tá. Mas não tá vazando, não. Aí, pessoal, olha só. A gente bateu um pouquinho. Enquanto isso, olha a dica que eu vou dar no meio do bolo. Vem aqui, Kaique. Forno. Tava 50. 50 já tá mais ou menos quente, temperatura. Tá 50, ó. Só que agora eu vou colocar ele a 120, 150. Pra ele aquecer mais um pouquinho enquanto eu tô fazendo o bolo. Se o forno tiver frio quando você colocar o bolo aqui, ele vai murchar e ele não vai crescer. Assim que a gente acrescentar a farinha, aí você já tem que levar ele logo pro forno. Mexeu, levou no forno, tá bom? Se você não tiver farinha com o fermento, você pode adicionar 2 colheres de pó royal. E bem rápido, se você mexa levemente, e aí você coloque no bolo, tá bom? Bom, agora aqui vai o açúcar. Leia pro açúcar, tá aí? Não vai, peraí, Caí. Deixa eu ajudar. Você coloca a farinha, o açúcar, ajuda, porque meu liquidificador é fraco. Vou ver se eu compro outro. Esse ano eu quero comprar um que vai triturar tudo. Gente, tá bom, né? Era só isso que eu precisava mesmo. Agora ele deu uma sujadinha que eu nem sei porquê, mas vamos lá, Kaique, agora pra gente mostrar pro pessoal que faz. Bom, família, eu tava explicando pra vocês aquela a hora lá no forno o seguinte, que você tem que colocar no meio do bolo o forno pra aquecer devagar. Depois, quando você for colocar o bolo, você sobe a temperatura do forno. Eu coloco o meu bolo passar a 200 graus, tá bom? Bem devagar mesmo, passar devagarzinho, pra não ter pressa de queimar ou ele não crescer. A minha farinha de trigo contém fermento, como eu expliquei. Mas se a de vocês não tiver fermento, você acrescenta, pode acrescentar uma colher e meia de pó royal. E mexe levemente a farinha de trigo, que dá certo, ok? Um abraço pra você, eu não sei de onde você tá falando, mas seja muito bem-vindo ao nosso canal. Obrigada por estar aqui. Eu agradeço de coração a vocês por fazer parte da nossa família. Nós somos simples mesmo. Tudo que a gente faz aqui é de coração. Sobre eu pedir like, pessoal, tem uma mulher que estressou de eu pedir os likes. Só que se vocês não deram like no vídeo, acaba que o vídeo não sendo visualizado e não vai chegar para mais pessoas poderem fazer as receitas, usarem as dicas. Porque eu coloquei o canal como dicas também. Né, Kaique? É. Com autorização do dono do canal, né? Que o dono do canal é o Kaique. É a nossa família, mas o canal é dele. Olha como fica bonito. Agora, pessoal, vou dar uma dica pra vocês. Você vai colocando a farinha e peneirando. Ah, Janaína, mas pra que isso? Porque fica leve o bolo quando você peneira. Olha, que legal. Essa dica eu tive de uma amiga minha, ela é nordestina, Cineide. Um abraço, Cineide. Aqui tem de tudo. Mineiro, São Paulino, nordestino, baianos. De todo o coração, né? De todo estado, de todo o Brasil aí, né, gente? Tem de Rondônia, um beijo pra Rondônia. Pra todos os estados mesmo do nosso Brasil. Que estiver nos assistindo, né, Kaique?
É. Um abraço pra todas as minhas amigas, pra todos que me assistem. Não tem como dar nomes, porque é muita gente, graças a Deus. E... né? E é isso aí, pessoal. Olha como tá ficando lindo. Ah, vamos peneirar a outra de novo. É que quando você peneira... é, essa é mais uma dica, viu, Paulinha? Quando você peneira, você tá trazendo, ó, uma leveza pro bolo, tá vendo, Kaique? Ó, antigamente eu não fazia isso, não. Eu sou muito bruta, eu já colocava tudo ali, mexia e pronto, já ia pro forno. Mas olha pra você ver como que é importante peneirar, Kaique. Apesar que não saiu nada, mostra aqui. Mas quando você peneira, você distribui a farinha, ó. Tá vendo? Ai, gente, eu trabalho pra uma boleira, sabe? Ela trabalha numa padaria. A Helena. Eu vou mandar um abraço pra Helena. E ela dá muitas dicas pra mim também, sabe? Porque, claro, a gente quer sempre aprender, né? Não importa de qual forma, a gente quer aprender, né? Fazer coisas gostosas pra família da gente. E é isso aí, Kaique. Agora a gente mistura um pouquinho. Olha como ficou leve. Que lindo. Não vai falhar, né mesmo, Kaique? Ah, não, né? Ó, gente, a medida certinha, tá bom? Se você quiser saber certinho, é bom você assistir passo a passo o vídeo. Porque daí você vai fazer na sua casa. Aí eu não vou nem misturar muito, porque... já tá bem no ponto, ó. A cenoura já é uma massa, né? Por si, ó. Ela já é uma massa. Agora vamos colocar na forma. Pode ser uma coisa simples, mas é de com amor, com carinho. Se você aí faz na sua casa, deixa pra mim as receitas no comentário. Comenta aqui, ó, no comentário, tá bom, gente? Embaixo aí. Porque eu amo ler os comentários, eu respondo. Deixa um coraçãozinho e me faz crescer também como pessoa, né? O comentário de vocês me ajuda muito aqui no canal. A crescer no YouTube, a gente crescer, porque daí, aqui que acontece, a gente vai seguir, né, o comentário de vocês, as dicas aí, pra saber se você, o que vocês estão gostando de ver. A gente poder não parar o canal, pra gente crescer, pra trazer pras mais pessoas aí, verem a nossa rotina mineira, o nosso dia a dia. Gente, cozinha não tem que ter mão, ah, a pessoa tem que ter uma mão boa pra fazer, não. Cozinha é amor, é carinho, é dedicação. É querer ver a sua família comer bem, ficar satisfeito, não ter preguiça. Agora eu acho que é umas 8 horas, não é, Kaique? Por aí. E eu tô aqui na cozinha, gente, batalhando pra poder trazer o café de amanhã pra minha família, entendeu? Eu não vou estar aqui, que eu vou estar trabalhando, mas eles vão. Aí vai ter bolo pra eles comer. Apesar de que o Kaique não é muito chará de doces e coisa, mas eu acho que esse bolo você gosta, né? Mais ou menos, mas... olha, amor, ficou bonito? Ficou lindo. Agora vamos lá, gente. Subi aqui um pouquinho a temperatura pra 200. Ela ligou. Tá vendo? O meu forno é alto porque não deu tempo de nós colocar no prumo ainda. Meu marido vai colocar mais baixo. Mas tá me servindo, tá bom? E é isso aí. A hora que tiver pronto, eu vou voltar agora. Daqui a pouco eu vou fazer a calda, tá bom? A galera... eu esqueci de falar pra vocês, mas o bolo é de 30 a 40 minutos pra ficar pronto, ok? Vocês cutuquem o garfo nele que vocês vão saber a hora que ele tá pronto. Depois de 30 minutos vocês olham, certo? Então vamos lá. Um copo grande desse requeijão de leite. Vou fazendo aquela caneca que já tava suja, porque é suja de leite mesmo. Ó, eu fervi o leite, então vai grudar um pouquinho aí, depois eu já lavo de uma vez, não reparem. A gente vai colocar duas colheres de manteiga. No caso, estou usando Doriana, tá? É margarina, no caso, né? Tô usando duas colheres. Essa daqui é com sal. Vou colocar 1/2 xícara de açúcar, tá? E aí, vamos colocar umas 4 colheres de Nescau. Assim, aí. Agora fogo baixo. Ué? Será que tá desligado? O que, Kaique? Peraí, tá desligado aí. Aí, ficou desligado, né?
Aí, pessoal, eu vou dar uma mexidinha básica e deixar derreter sozinho em fogo baixo. E essa calda vai engrossar. Não sei vocês, mas eu faço assim. E vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem também. Tá? Do jeito que vocês gostarem. Se não quiser fazer a minha, faça aí do jeitinho de vocês. Ok? Mexe só um pouquinho pra derreter. Que depois eu vou deixar ela aqui bem baixinho, ó. Baixei tudo o fogo, mostra o que aí. E ela vai ficar cozinhando aqui um pouquinho. Não precisa nem ficar mexendo, não. Tempo que ela dissolver aqui. Vou subir aqui só pra dissolver. Dissolveu, aí eu vou baixar. Muito obrigado, pessoal. De onde que você estiver falando, muito obrigado por estar assistindo o nosso vídeo. Deus abençoe a todos vocês. Ah, eu quero mandar um abraço pro Rodrigo. Manda um abraço pro Rodrigo, Kaique. Fala pra ele vir pra cá passear. Abração, Rodrigo. Vem pra cá logo, né? Passear. A família dele, a mulher dele gosta muito de assistir eu, as princesas, né? Dele. Aí, gente. Agora eu vou abaixar aqui. A hora que estiver pronto, eu volto mostrando pra vocês. Família mineira, terminei a calda. Eu não deixei ela ficar muito grossa, porque eu quero que ela penetre no bolo. Ó, vou desligar. Tá pronto. Agora, pessoal, vamos tirar o bolo, né? Vamos abrir aqui. 35 minutos ele ficou pronto. Olha. Que lindeza, só que é um garfo ali pra ver se tá assadinho. E tava. Olha que bonito. Ficou. Agora eu vou pegar uma faca aqui. Porque eu vou cortar ele assim, ó. Olha que fofo que ele ficou. Olha, gente, que maravilha. Amantes do bolo de cenoura. Vejam aí que lindo. Que o bolo ficou. Eu gosto de cortar assim, gente, porque daí eu despejo a calda, né, Kaique? Aí, penetra dentro, né? Ficou muito bom. Ficou fofinho. Se vocês não quiserem fazer isso, pessoal, não precisa, tá bom? Mas eu vou fazer porque eu quero que entre dentro aqui do bolo. E a gente vai fazendo zigue-zague assim, ó. Cantinho. Ai, gente, que bonito. Mo, fala com o Beethovinho aí, Mo. Ele tá atrapalhando meu vídeo. Beethovinho, já que você late. Gente, vocês não dão bola pro Beethovinho porque ele tá bravinho. O que você tá vendo ali, Kaique? É outro cachorro, tá latindo. Ei, gente, eu peguei uma colher pra rapar, ó. Mostra ali, Kaique, ó. Ai, que ainda tem recheio, ó. Você quer tomar esse com leite, Kaique? Ah, é bom, né? Ah, eu sabia, viu, que ele ia querer o fundinho. Eu vou deixar aqui pra você colocar. Coloca o leite aqui, vamos mostrar, pessoal. O que o Kaique gosta de fazer, gente? Com essa calda. E agora ele me ajuda a lavar a panela, porque vai no fogo, né? Pra poder desgrudar, né? Né, Kaique Oliveira? É mesmo. Ó. Agora eu vou levar aqui no fogo. Vai em brandinho, que ajuda a descoisar a panela ali, ó. Né? Tá aí, o bolinho tá pronto. Calma, vou colocar no prato. Tá maravilhindo. Verdade. Amor! Amor! Tá lá pra dentro. Chama ele lá, Matheus, pra experimentar o bolo meu.
Chama ele lá, Fabrício, que sem ele eu não vou terminar o vídeo. Ah, mãe. Que? É, ah, bom. Nossa, Kaique, tá muito molinho, tá maravilhoso. Deixa eu ligar aqui um minutinho, só pra não colocar o prato aqui. Ó. Ué. Que lindo. Tá quente, né, Kaique? Também, né? Tá. Pessoal, tá perigoso esbagaçar, porque tá quente, né? E ficou muito fofinho também, olha lá, ó. Ó. Que lindo. Você tá rindo do quê, Kaique? Fala aí agora, o Carlos para sempre. Tô rindo. Eu duvido que não ficou maravilhoso. Ai, ai. Olha ali, gente, ó, que tá quente, ó. Vou mostrar a textura desse bolo. Vou mostrar a textura. Ó, gente, tá quente, viu? Amanhã, quando ele tiver... ele tiver mais frio, não vai ficar esbrugando assim como ele tá, ó, porque tá muito fofinho, ó. Mostra aqui a textura. Olha aí, Paula. Que maravilha que ficou o bolo. Ó. Cadê o mozão? Comendo. Olha, galera, nesse momento tô comendo já. Não deu tempo de esperar, né? Mas vamos entregar ele pro mozão. Olha, mozão, tá bem fofinho, então não vai, não é muito, não. Ó, papai urso experimentando bolo de cenoura e chocolate. Tá quentinho, né, amor? Amanhã vai ficar melhor ainda, né? Aproxima do prato. E como serve, galera? Tá uma delícia, né? Tá uma delícia. Que nós ia deixar pro outro dia, nós vamos fazer hoje. Então, pessoal, esse foi o meu vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve e compartilha no canal. Um abraço, meninas. Um mega beijo. Vou ficando por aqui. Fica com Deus.